Salve galera, boa noite para todos aí. Acabei de chegar no Novo Progresso. Tomei um banho, camiseta. Pé na estrada, mas com a cabeça na família. É, galerinha do ruído. Boa noite para todos aí, ó. Tamo aqui no Novo Progresso. Cadê o negão? Vem cá. Vem cá, meu amigão. Olha lá, negão. Eita, menigão bonitão, cadê menigão bonitão, morrendo de medo, galera. Vem aí, ó, tá vendo aí, deu trela, aí ó, deu trela, aí ó, chegando mais um berga aí, ó, seu mortadela. Acabamos de chegar aqui, galera. Novo Progresso no Pará, graças a Deus aí. Tamo junto. O que foi, negão? Aí o Bruno Assis aqui de boa. Dá um salve aí. E aí, galerinha, como é que vocês estão? Aí, ó, neguinho ali tamo também. Aí. Fala aí, neguinho, manda um salve aí, eu sou sem vergonha. E aí, sabe o que? Jogando. Galera, ontem eu fiz um vídeo onde o Brunão fez ali, ó. Cachoeira, né? Como eles chamam. Nossa, cachoeira da Serra. Não, não é outro nome. Também não. Cachoeira não da tá Serra vendo, ali, cara, Curuá. Isso, Curuá, cachoeira de Curuá. Tá cachoeira escondido. De Curuá, cara. Cachoeira da Serra. Top de linha, galera. Top. Top de linha. Ah, eu não resisti. Aqui não tinha ninguém lá junto comigo pra filmar. Porque eu tava lá só no. Tibum, dando os mergulhão. E aí, negão? Negão de tá bom, minha. Esse negão já mandou. E eu tô ganhando lambidinha desde aqui, desse ali. É, descansando bonito aí. E aí, galera? Aí, negão. Tá vendo aí, galerinha? Tá vendo aí? Tá vendo? É assim que funciona a minha noite. Falou, gente. Boa noite pra todos aí. Se entendeu e compreendeu. Mal assombrado sou eu. Tudo de bom, galera. Fui.